irmãos, Deus lhe bendiga. É um privilégio vê-los aqui, alguns deus teres. Somos um pouquito, verdade? É? Como disse Samuel, um punhado, pero aqui estamos e, e confiados no Senhor de que já já teremos dias melhores. Em nome de Jesus. Amém? Glória a Jesus. Temo uma palavra da parte do Senhor e nessa manhã Nessa tarde, para compartilhar e queria ler com vocês, Arreu capítulo 1, o livro do profeta Arreu capítulo 1, e disse assim: a palavra do Senhor, en no ano segundo de Rei Darío, e no mês sexto, e no primeiro dia del mês, Vindo a palavra de Jeová por meio do profeta Reu a filho hijo de Salatiel, governador de Judá, e a Rosué, hijo de Rosadac, sumo sacerdote, dizendo: Assim ha hablado Jeová de los ejércitos, dizendo: Este povo disse: Não é llegado a um tempo, é tempo de que la casa de Jeová seja reedificada. Então, se a palavra de Jeová, por meio dele profeta Reu, dizendo: É para vós outros tempo, para vós outros de habitar em vossas casas apesonadas, e esta casa está deserta? Pois assim, há o de los exércitos: Meditad bem sobre vossos caminhos, meditad Bem, sobre vossos caminhos. Sembrais pouco, sembrais muito. E recorreis pouco. Comeis e não os saciais. Bebeis e não quedais satisfeitos. Os vestis e não os calentais. E ele que trabalha a jornal, recebe seu ronal em saco roto. Assim ha é o Jeová de los Récitos. Meditad sobre vuestros caminos. Meditad sobre vuestros caminos. Subir monte e traer madeira e redificad la casa de Jeová. E pondrei eneia mi voluntad. E pondrei eneia mi voluntad. E pondrei en ella mi voluntad. E serei glorificado Jeová, e serei glorificado. Há dito Jeová. Buscais muito, há pouco. E encerrais em casa. E já os dissiparei em um soplo. Porque, diz Jeová de nos ejércitos, porque, porquanto, minha casa está deserta. E cada um de vós corre a sua própria casa. Por isso detuvo de los cielos sobre vós outros lluvia. chuva, e la tierra detuvo sus frutos, e llamé la sequia sobre la tierra. E sobre os montes, sobre o trigo, sobre o vinho, e sobre o aceite, e sobre todo o que a tierra produce, sobre os homens, e sobre as bestias, e sobre todo o trabalho de manos. E o oh, Babel hijo de Salatiel, e Josué, hijo de Rosadax, um sacerdote, e todo o resto do pueblo, la voz de Jeová, Deus, e as palavras do profeta Reu, como lhe havia enviado Jeová, su Deus, e temeu. Pueblo, delante de Jeová. Então Cisarreu, enviado de Jeová, hablou por mandato de Jeová ao pueblo, dizendo, eu estou com outros, disse Jeová. E despertou Jeová, o Espírito de Zerobabel, filho de Salatiel, governador de Judá, e o Espírito de Josué, filho de Rosadac. sumo sacerdote, e o Espírito de todo o resto do pueblo, e vieram e trabalharam em la casa de Jeová, nos restos de los oh Deus. Aleluia. E no dia 24, del mes mês sexto, e no segundo ano, de Rei Dario. Senhor Jesus, estamos delante de Tua palavra, Senhor. Padre, borra de nossa mente toda toda ideia pré-fabricada del entendimento que temos del pasaje, lo que sea del contexto histórico. Senhor, habla-nos. Permite-nos escutarte nesse dia, Senhor. Permita que tu espírito, Senhor, Passei a hora pelos corações, pelas casas, em cada família, Senhor. Aí em cada habitação, em cada cozinha, em cada sofá, em cada sede, Senhor. Teu Espírito, passei. Padre, ensenha nos como podemos levantar-nos para esse processo de reedificação de la casa que tu amas, em nome de Jesus, amém, amém. Mis amados hermanos, Deus está dizendo al pueblo que, mientras su casa está em ruínas, mientras su casa está deserta, nós, como su pueblo, passamos é tempo preocupados com nossas próprias casas preocupados com nossas metas preocupados com tudo o que queremos fazer e alcançar em nossa vida e nossa existência temos sonhos temos perspectivas temos ideias e temos ideais mas deus nos invita a este, este dia a concentrar-nos e a meditar-nos em nossos caminhos. Também a palavra do Senhor nos urge a reflexionar e a meditar sobre nosso proceder, ou seja, meditar sobre nossos caminhos. Impressionante que no versículo 6, passar e Deus nos disse que lutamos com Tanta força para realizar nossos desejos, lutamos com tanto empenho para realizar nossos próprios sonhos, para realizar tudo que temos em mente e tudo que temos como perspectiva de vida comum, mas tudo isso se vá, tudo isso se desaparece de um momento para outro e não vemos mais no que sonhamos, não vemos mais nas perspectivas, não vemos mais nos sonhos de conquista, ou seja, nossos esforços, um que para nós outros estará ou estaria dando resultado, em realidade, meus amados irmãos, não estamos alcançando nosso máximo potencial, porque hemos errado o trabalho de Deus, porque hemos abandonado a casa de Deus. Não nos interessa a obra de Deus. Não nos interessa o serviço do Senhor. E lhes digo, meus queridos irmãos, que se si realidade. se si queremos ver a grandeza, ou se si realidade queremos ver Nuestro máximo potencial dando dividendos que Deus quer que dê e ele fruto que perdure. Devemos poner atenção em la palavra de Deus. E eu llamaría esse mensagem de reedificando la casa de Deus. deveríamos poner atenção para reedificar a casa del Senhor. Deus nos chama nesse tempo a um llamado de responsabilidade, a um llamado à santidade, a um llamado a uma vida de contrição, a um llamado a uma vida de oração, a um llamado a uma vida de leitura pela de palavra, a um llamado à obediência. Aonde amado aqueles princípios que predicamos, a los princípios que creemos, a los princípios que cantamos e alabamos, se volvamos realidad realidade, nuestra essa existência. Eu escutei de alguien que dizia que os cristianos não mentem. Pelo cantam. Eu queria apenas fazer um, um breve repasso à la história do que ocorreu no livro de Arreu, no capítulo 1. Era ao redor do ano 586 a.C. e o rei Nabucodonosor havia invadido a Jerusalém. A cidade foi completamente saqueada. O templo quedou completamente destruído não havia nadie, não havia adoração. O povo de Deus foi levado cautivo a Babilônia, e o tempo del cautiverio durou 70 anos. E, mis amados, eu me atrevo a dizer que o exílio foi um castigo de Deus, devido à rebelião do pueblo. Devido a que aquele povo se havia alejado de los princípios de Deus. Me atrevo a dizer de que quando nos alejamos de Deus, quando nos alejamos de seus princípios, a mano de Deus viene sobre nós, a mano de Deus viene sobre seu povo. E uns 50 anos depois de la cautividad depois da de caída de Jerusalém. Ciro. É rei Ciro. É rei de Pérsia. Conquista a Babilônia. E este império babilônico. Agora. Deja de existir. E alguns anos mais tarde. Arrededor de 538. É rei Ciro. Publica. Um decreto formal. Publica que agora. Los israelitas podem regressar a Jerusalém a reconstruir o templo. Agora regressem, reconstrua, haga algo. E encontramos essa história também no livro de Esdras. Você vai encontrar toda parte de lá reconstrução. Pero Esdras nos habla de uma reconstrução de um templo físico. Quando lemos o livro do profeta Arreu, temos uma perspectiva de que Deus está falando ao povo de uma reconstrução do templo espiritual, de lo que somos, de lo que eu sou, de lo que tu eres, e Deus nos recuerda que é importante meditar em lo que estamos fazendo hoje em dia para Deus. Que tipo de vida, que classe de vida estou vivendo? E quatro vezes, ele, Senhor apela ali coração, apela quatro vezes a los judíos que considerem seus caminhos, que considerem seu estilo de vida. Ou seja, meus amados irmãos, o significado literal dessas apelações era meditar no coração acerca de algo específico, lo qual era muito adequado quando pensamos que tomamos decisões inteligentes. Pero de verdade, nosso coração se alea a cada dia pelos princípios la palavra de Deus encontramos isto em Arreu, capítulo 1, de 5 a 7. E ele é chamado também, no capítulo 2, a partir do versículo 15, que diz outra vez, Agora, pois, meditad em vuestro coração desde esse dia em adelante, antes que pongam pedra sobre pedra no templo de Jeová. Antes que sucedessem estas coisas, versículo 16, Veniam al montón. De vinte efas. E havia 10 Venia a lagar para saciar 50 cántaros. E havia 20. Os com viento solano. Com seio E com granizo. Em toda obra de vuestras manos. Mas não os convertistes a mim. Disse Jeová. E no versículo 18: Mais uma vez a apelação. Meditad, pois, pues, em vuestro coração, desde este dia em adelante, desde o dia 24 del noveno mês, desde o dia que se echó o cimento do templo de Jeová, meditad, pois, pues, em vuestro coração. Uma vez mais, apela a palavra de Deus: meditad em vuestro coração. Arreu nos uma exortação a edificar a casa de Deus. E esses versículos falam da necessidade de reedificar o templo no Antigo Testamento, e o templo era a casa de Deus, onde Deus habitava, onde Deus mostrava Sua glória. E no Novo Testamento, meus amados irmãos, o templo sou eu, é meu corpo. Nós outros somos o templo do Espírito Santo de Deus. E lá a invitação que Deus nos hace nesse dia é que meditemos em nossos caminhos e reedifiquemos a casa de Deus. Reedifiquemos o altar a nosso Deus. E hemos orado por esses tempos, hemos orado por lo que viene, hemos orado por esse novo, essa nova perspectiva que estamos vivendo na la historia. E eu creio que adentramos a uma nova etapa, em que ser cristiano não significa venir a uma iglesia. Não significa o mesmo cargar na Bíblia ou cantar cânticos bonitos e emotivos. Entramos em uma etapa em que ser cristiano significa cargar no coração a bandeira do Evangelho de Jesus Cristo, e imitar a um Deus imutável, a um Deus que não cambia, a um Deus que em toda a história se ha é mostrado forte e valente. Os judíos tinham que poner o coração em os sucessos da vida diária. E tinham que relacionar esses sucessos à reedificação de la casa de Deus. Eles não poderiam apartar uma coisa da la outra. A vida que tu e eu vivimos, a maneira como analisamos o éxito, em nossas vidas, deve e tem que estar relacionada A quantidade de responsabilidade que temos com a obra de Deus Não há separação, meus irmãos Não podemos viver uma vida domingueira O que seja de miércoles O que seja de um encontro O que seja de uma oração, às vezes Deus nos invita a um tempo de propósito a entender desde a perspectiva divina que los sucessos de vida diária ou todo o que acontece em nossa existência deve estar relacionado diretamente com a vida espiritual. Não há separação. Lo que eu sou hoje eu tenho que ser amanhã. O que eu sou aqui. Eu tenho que ser allá. Não há separação. Todos os êxitos. Todos os sucessos da vida diária. Têm uma explicação. Desde a perspectiva divina. Desde a maneira como Deus nos mira. E lá razão, mis amados irmãos. Por que eles não haviam terminado a tempo. A obra de reconstrução. E a razão. Porque muitos não recebem o que Deus tem preparado para eles, é porque, al igual que muitos hoje em dia, não, nos, não damos importância às coisas do Senhor. E aqui encontramos a razão porque muito não alcança a receber bendições. Porque passamos nossa existência correndo detrás delas, passamos nossa existência descendo Ore por mim, passamos dia tras dia dizendo de eu quero isso, eu necessito isso. Nossos tempos de orações se convierten se convertem em tempos de petições e de petições e de petições. E eu lhes prometo que se si corremos em busca do bendecidor, del que tem as bendições, a palavra do Senhor nos garantiza e nos promete que as bendições nos acompanharão, nos seguirão. Serão caminhões de bendições detrás de nós, outros, porque as bendições acompanharão aqueles que estão com o Bendecedor, que detém que muitos de nós outros recebam as bendições de Deus. É assim o que nos diz. porque minha casa está em ruínas, e mientras cada um de vocês ocupam desses próprios negócios. Minha casa está deserta, enquanto cada um vá a sua própria casa. E esse passagem interessante, no versículo 4 diz: É para vós outros tempo, para vós outros que habita, de habitar em casas, em vossas casas artesonadas, e minha casa está deserta e havia assim referência às casas emmadeiradas Lujosas, bonitas a um contexto diferente de la casa do Senhor e o Senhor nos disse La razão porque detuve as bênçãos La razão porque cerrei os céus La razão porque a produção não está suficiente porque não estão cuidando de minha casa e alguns acontecimentos raros lhe sucediam, disse a palavra que sembrava muito e cosechaba pouco, que comiam e não saciavam e que bebiam e não quedavam satisfeitos, se vestiam e não se calentavam, recebiam um salário e era como um saco roto. Esses hechos são raros porque, meus amados irmãos, são raros porque se siembro muito, resulta que devo cosechar muito. É raro porque se como, devo estar diendo. Pelo menos alguns, não? É raro porque se bebo, supostamente devo saciar-me. Se me visto, devo abrigar-me. É raro porque se trabalho a sueldo, eu devo ter dinheiro. Mas não passava assim com o povo. E o Senhor disse: porque se olvidaram de mim casa? Porque se olvidaram de mim casa? E esses eventos raros era porque não estava reedificando a casa de Jeová, não estavam trabalhando para nada mais sino para si mesmos. Não estava sendo nada mais do que cuidando desses próprios negócios. Não lhe passará algo parecido à lá igreja de hoje? Ele não assumiu um compromisso sério frente à obra de Deus. Ele não assumiu um compromisso sério. De realizar o que Deus quer e que realizemos como igreja, isso pode trair, meus irmãos, consequências, e pode ser que venha escassez, pode ser que venham dias difíceis, se não reedificamos a casa do Senhor. É tempo de reedificar. ouça es É tempo de reedificar. Em terceiro lugar, não encontramos propósito para a nossa vida porque nos enfocamos em nossas próprias expectativas futurísticas. Nos assaltam múltiples interrogantes que nos quita, nos rouba a paz. Perguntas como que quero ser nesta vida, que quero ser no futuro de minha existência, que devo fazer com minha vida quando eu tenha 40 anos, quando tenha 50 anos, quando tenha 60 anos, que devo fazer de minha vida? Ou quais são as metas que devo desenvolver para chegar a pontos? E metas que quero alcançar em minha vida personal, em que metas e projetos devo invertir cada dia de minha vida, ou que sentido tem minha existência? Nossa mente é invadida desses pensamentos. O pode que aquilo em que estamos invertindo nossa vida nos pareça apropriado, mas quizá não seja a vontade de Deus. Quizá meu esforço e, nel momento, não é a vontade do Senhor. Quizás meu esforço en el momento, é para nutrir a minha própria expectativa personal, Meus próprios desejos, meus próprios sonhos, pero não condiz com a expectativa divina de reedificação para crescimento. Provérbios capítulo 21, me encanta esse passagem. Versículo 1 e 12 disse: Como os repartimentos das águas, assim está o coração de rei em la mano de Jeová, a todo o que quer, lo inclina. E diz no versículo 2: Todo caminho hombre é recto em sua própria opinião, pero Jeová pesa los corações. Pode ser que todo que eu tenha de perspectiva personal seja bueno a mi parecer, mas não esteja de acordo com o plan de Deus. Quando estamos en plano plan de Deus, quando estamos en el propósito de Ele para nossa existência, encontramos o caminho correto. Ideias concretas de como passar por esse processo de reedificação de nossa existência. Sabe quando passa isso? Quando nos deixamos encontrar e quando permitimos que Deus trate com áreas de nossas vidas que necessitam ser tratadas. Quizás estamos encerrados em nossas casas por dias. E alguns por mais de dois meses. E estamos descobrindo áreas em nossas vidas que não sabíamos. Porque enfrentamos a realidade de nosso eu, a realidade de minha própria existência. Quizás não conhecias tu filho. e agora sabes o nome. Quando permitimos que Deus trate com os outros, Ele nos revela. Su propósito para nossas vidas. Encontrar propósito é parte da submissão a Ele e a Sua vontade. É hora de deixá é hora, meus amados de deixar de lutar com nossas próprias forças. É hora de pararmos la luta, la intenção de que as coisas aconteçam a minha maneira, a meus modos e rendir-nos rendir ante Deus, para que ele cumpra seu propósito em nós outros. Me encanta Romanos capítulo 8, versículo 28, diz: "E sabemos que a los que a Deus amam, todas as coisas lhe ajudam a bem". É saber a los que conforme Al propósito, são de amados. Eu li o livro de Leon Tolstoy. Ele é autor de Guerra e Paz. Eu sei que muitos, talvez, leram Leon Tolstói ilustra alguns pontos de sua vida interessante. Leon Tostói teve uma juventude inestável. Seus pais morreram quando era adolescente. Tinha como 12 ou 13 anos e cresceu. É um ambiente muito inestável, um ambiente de álcool, de, de drogas. Seus irmãos praticamente lo criaram e não foi muito exitoso em seus estudos. Estava tentando encontrar la razón de su existencia, y a razão de sua existência e aos 22 anos escreve escreve em seu diário dizendo: "Eu tenho 22 anos de idade e vivo como uma bestia." Dois anos depois, aos 24 anos, escreve outra vez e disse: Tenho 24 anos e sigo sem fazer nada. Não resulto em nada. A insatisfação de Tolstoy lo moveu a empezar uma búsqueda que duraria toda sua vida. E, majormente, meus irmãos e irmãos, isso através das provas e através del do dolor e através de los errores cometidos em sua vida. E aos 82 anos, antes de morrer, concluiu em seu diário la seguinte frase: O completo significado e alegria la vida" Yace em la búsqueda e el entendimento de la voluntad de Deus. Repito, el completo significado e alegria de la vida yace em la búsqueda e el entendimento de la voluntad de Deus. Sabe que eu creio que Deus também tem um propósito especial para a tua vida hoje. Tem um plano especial para a tua vida, um plano de salvação, um plano de restauração de tua existência. E não importa a situação que tu estés vivendo, Ele é capaz de entrar agora a tua vida, em todo o teu ser e transformar. Não importa o tamanho do dolor que tu estés enfrentando, neste en momento, eu te prometo que, se si hoje confias em tu Deus, Ele será capaz de entrar em en tua vida, transformar-te a ser e dar um novo sentido a tua existência. Escute-me, para que isso seja possível, é necessário que tu comeces hoje. O processo de reconstrução deste templo, de reconstrução da casa de Deus em tua vida. Ou seja, é buscar primeiramente o reino de Deus e sua justiça. A isso se resume. Se nós outros não vivemos conforme a esta demanda de Deus, não viviremos satisfeitos. Comeremos e não nos saciaremos. Vestiremos e não nos abrigaremos. Beberemos e não nos saciaremos. Ganharemos dinheiro Continuaremos pobres. Porque nosso dinheiro, disse a Bíblia, entrará em en uma funda rota. Estendo sua aplicação hoje em dia, meus amados irmãos, em la igreja del Senhor Jesus Cristo. La igreja de Jesus. Muitos crentes. e hasta líderes, han abandonado a obra de Deus, han abandonado a casa de Deus, e se han preocupado, se han dedicado a seus próprios negócios, a seus próprios interesses. E muitos não se esforçam por sacar tempo as energias, os recursos suficientes para invertir na obra do Senhor e verla la desta forma levantada e edificada conforme o propósito divino, conforme a obediência, conforme o que Deus quer. E eu termino com algumas lições que podemos aprender do profeta Arreu. Primeiro, Deus requer nosso serviço. Deus requer nosso serviço. Minha gratidão especial a los músicos que há venido domingo tras domingo, a los líderes de alabanza domingo tras domingo. A los pastores, domingo atrás domingo. Segunda lição: Deus nos chama a servir a um quando todo parece difícil. Terceira, a desobediência trai o juízo divino. Número 4, a única solução à desobediência é er, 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 arrependimento. Agora me sale a palavra: arrependimento. É a única salida à desobediência, é se si nos arrepentimos de nossos pecados. Quinta lição: Deus nos ajuda a servir dando-nos sua fortaleza. Oiga, se você necessita da fortaleza do Senhor, diga Senhor, fortaleça-me, para que eu te sirva. Eu sei que há muitos irmãos, pastor, que querem vir próximo domingo, pero se sente sem força. Eu oro para que a fortaleza do Senhor invada a tua vida neste momento, em nome de Jesus. Sexta lição que a Reu nos mostra é que Deus nos anima Mientras servimos É nesse serviço que vem o ânimo A sétima lição, Deus valora nosso trabalho A los dessa igreja, Deus valora seu trabalho e espero que como Pablo exortou a Timoteo en el capítulo 3, versículo 6, que tu puedas avivar el fuego del don de Deus que está em ti. E crea mis amados hermanos, hay provisión del Senhor. Eu me despertei esta manhã com ele passagem de Abacu, capítulo 3, em minha mente, versículo 17 disse: Aun que a higueira não floresca, nem as vides haja frutos, aun que falte o produto do olivo, e los labrados não deem mantenimento, e las ovelhas sejam quitadas de la marana, e não haja vaca em los corrales com todo, com todo. Diga comigo com todo, com todo. Eu me alegrarei em Jeová. e me gozaré em el Deus de mi salvação. E hoje Gênesis versículo 19. Receba isso seu coração. Jeová. el Senhor és mi fortaleza. El qual hace mis pés como de e mis alturas me hacen andar. El Senhor és tu fortaleza. Levanta-te hoje e redifica a casa do Senhor para a glória de Su próprio nome. Que o Senhor nos ajude. Amém.